fazer sem morrer no tutorial. Johnny Knight, beleza, mano? Nossa. Boaça! Seja bem-vindo aí, ô Johnny. Estamos jogando Deployment aqui. Joguinho de 1000G fácil. Tá, vamos lá, agora sem morrer no tutorial, né? Tem uma conquista que é não morrer no tutorial. Na live de programação. Ah, não quero ver programação tão cedo. Tô na faculdade, não aguento mais ver programação. Nossa, eu sou estudante de ADS, análise de sistema. Nossa, não aguento mais ver programação na minha frente, pelo amor de Deus. Nossa, nenhum lá. Nossa, visual G. Nossa, nem fala. Programa bugado. Visual Studio é muito bugado. Puta que pariu. Agora eu tô mexendo mais. Eu tô mexendo mais com o DevC++ pra fazer em C, né? E o NetBeans, que é Java. Ah, deixa eu ver as conquistas aqui. É matar os inimigos. Beleza. Sistemas de informação. É legalzinho também. É legalzinho. Eu, como eu sou mais na parte, eu gosto mais na parte de análise, banco de dados, eu resolvi fazer ADS. Sério, até hoje tem C lá na faculdade. Até hoje. É, morri, mano. Isso é legalzinho. Eita, tio. Tô olhando pros caras.
queria fazer ciência da computação, mas na época era caro, não tinha perdão de morte, gente. É assim. Eu não sei o que, que você aprende em ciência, mas... Eu sou um... Só morro. Só tô apanhando só no jogo. Yes. Deixa eu ver as conquistas aqui, pera aí, vai lá. Pá, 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 pá. Tem que ser offline com bot, isso é mais fácil de fazer. Loading. Ô, oh, valeu, Johnny, pela presença, mano. Obrigado aí. É nóis. Tamo junto. Até a próxima. Valeu pela presença. Aí, beleza.
Uma conquista pipocou. Agora não sei quem. Não vai tirar? Desistiu? Tradição.
Thank you.
Acho que esse aqui eu já fiz, né? Essa foi Fiery. Agora próximo. Matar 10 com esse laser vai ser complicado.
enemy lead. O Psycho eu já fiz, agora vamos pro Rocketeer. Clax Editor. Hmm.
Deixa eu pegar uma vez, eu morro. Vou ter que dar 30 tiros. Que tiro eu já fiz. Agora eu fiz o bolso. Ai, que é o sniper. Falta o Psycho de Jury, de Gui, do Laser, Booster Pack e conquista secreta.
o do sniper agora, do sniper.
falta uma conquista. Ah, deixa eu ver aqui. Aê, 1000G. 1000Gzinho. Deployment, 1000Gzinho. 54 minutos ainda, porque eu me perdi em algumas coisas. Mas 1000Gzinho. Vou encerrar aqui, daqui a pouco talvez eu volto com outro jogo, que daí é pro joguinho dos 1000G, né? Falta 1000G pra 400k de gamer score. Beleza? Já mortei.